Hello guys! E aí rapaziada, a gente tá começando mais um vídeo e eu tô muito empolgado pra esse vídeo. Só que eu não vou narrar o vídeo todo, tá certo? Só vou falar um pouco sobre as skins que é essa que tá passando pra vocês. A skin do Obi-Wan que eu tinha falado pra vocês que ia ser confirmada e finalmente foi confirmada. E a gente já tem até animações e efeitos. E é isso que você vai ver no vídeo de hoje, você provavelmente já sabia na capa, né? Temos o Filax com a sua, no caso, a sua forma feminina, que é outro nome que eu não decorei ainda, só decorei o Filax. Mas tem o skin collector da One One, também temos skin da Eve e diversos heróis que você vai ver no decorrer desse vídeo. Alguns heróis que vão aparecer com algumas skins novas, você já viu, que lançou até um vídeo do próprio Mobile Legends falando sobre ela, que são as skins de Season. Então, por favor, não preste tanta atenção nisso não, é só pra gente completar o vídeo falando de todas as skins. E já vamos vendo o efeito novo da skin do Obi-Wan, mano, isso tá muito bonito. Rapaziada, você é main Alucard. E você que não é main Alucard, você provavelmente tá adorando essa skin. Mas eu também tenho outra informação além dessa aqui. Possivelmente, a Kimi vai ganhar um skin Star Wars também, na mesma data de lançamento do Obi-Wan, tá certo? Da mesma data do Alucard. Por que isso? Porque precisa completar um squad, tá ligado? Completo do caso Darth Vader e Yoda. Dele e um clone, é um clone, exatamente, um clone, faz muito sentido ser um clone para ser a Kimi, tá certo? E você já tá vendo os efeitos, que tá muito bonito, e a marcação nova, quando ele utiliza sua ultimate, fica marcada o sabre de luz vermelho e verde. Isso provavelmente vai trazer novos efeitos, novos surgimentos, novos retornos para a base, muito bacana, e emoji também, que eu sei que muita gente gosta. Se você puder deixar o like no vídeo, o like é muito importante, que ajuda o canal a ser recomendado por outra pessoa. Se você não dá o like, meio que você atrasa aqui o canal, então é importante que você deixe o like para ajudar. E se inscreva no canal se você ainda não for um inscrito. Se inscreva se você quer saber sobre coisas do Mobile Legends, tá bom? E liga o sininho das notificações. Skin Clint. Skin muito da hora, que eu já tinha falado para vocês em outro vídeo, e saiu a animação, tá certo? Questões de datas, infelizmente a gente não tem nada ainda sobre isso. Mas provavelmente vou estar postando aqui na comunidade. Vou começar a utilizar mais a comunidade, postando tier list, postando dicas também, em apenas posts, que é muito da hora para você também observar. E tudo isso você vai encontrar no Instagram do canal, que vai estar aqui na descrição, tá bom? O Instagram, ele não é tão ativado assim como o YouTube, tá certo? Não posto muita coisa lá. Mas tudo que eu postar na comunidade, eu vou estar postando lá também, tá bom? Então é muito importante isso, que você se me siga lá. Pra gente também, se você quiser mandar uma mensagem pra gente trocar um papinho da hora, se você for meu fã, se você não for meu fã, se você quer falar alguma outra coisa, só lá, dicas, tudo, eu ajudo todo mundo, tá bom? A gente tem uma equipe específica pra ajudar você. E provavelmente eu que vou responder, que eu gosto de responder as pessoas no Instagram, beleza? Então é isso aí. Vá curtindo o vídeo aí, temos todas as skins, você vai escutar uma musiquinha da hora agora. Não esqueça do like, se inscrever no canal. É muito importante. E veja todas as skins. E me diga, viu? Me diga nos comentários o que que você achou e qual das skins está mais bonita. Na minha opinião, sem dúvidas, é a skin do Obi-Wan. Mas é o Filax, a nova animação, não fica para trás. Vou logo avisando para vocês. A nova animação não fica para trás, tá bom? Skin Collector também tá muito bacana, que vai ser Skin Collector de janeiro. Não esqueçam disso também. Então, vou ficando por aqui, rapaziada. Curta esse vídeo bem da hora. Lembrando que eu também tenho um link na descrição do vídeo oficial, que esse vídeo não é meu. O vídeo oficial estará na descrição, beleza? Vamos nessa e falou! Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because of you. Dripping lights paint the skies. Only you. Make me move.
goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.